Né? Parou no meio da BR, tá roubando milho. Né, cidade, né, José Elito? E o rio que é? Milho roubado, né? Fazemos o carro ali. Silêncio, gente. Silêncio, silêncio. Isso aqui é uma fuga de risco. Roubando milho no roçado do compadre. E tome milho, menino. Roubou o milho a situação. Temos no atoleiro. Me lasquei. Tchau, parreiral de milho. Ué. Só um saquinho, um pai tirar ali 5 espigas. Deu meu resultado. Ei, ladrão. Roubando milho, né? Sem vergonha. A felicidade do ladrão roubando milho.